Concurso de Estrelas, pessoal, tá chegando 2014. Então, reúne toda a família, o tio, a tia, o cunhado, porque o programa tá muito especial. Continuando os melhores momentos do ano e o novo quadro do programa, Estrela da Casa. E para começar, um gigante no coração e no talento, Sérgio Reis. Agora é para rir, os melhores momentos de arte popular e Marley Cevada, a Nina, a empregada, o sangue. Nós vamos fazer um clipe lá na Itália, e vamos fazer o Requebra Boom. Com o Ronaldo Fenômeno. Com o Ronaldo, que ainda jogava na Inter de Milão. E nós estávamos lá no Coliseu, em frente do Coliseu, fazendo a coreografia. Aí para fazer a coreografia, era que eu baixei, minha calça rasgou. Puta, qual é que era de jogo? Mentira, não sei pra nada. Era style, né? Era de giz, meu. Risco é de giz. Né? Acabaram, entendi. Não tem nada, eu tava na Itália. Você acha que eu uso a coisa que é de zebra? Você não existe. Era giz, mano. Cara, vamos falar melhor pra você. O cara, cueca de zebra, não. Cueca de zebra, não. Não, zebra não, mano. É giz. Eu acho que você tem até a semelhança com o Demi Hendrix. Até parecido, né? É, parecidinha. É que parte? Eu tenho uma parte que parece com o Demi Hendrix, uma parte dele bem rolada. É bem ruim. Sabe cabelo de saco? É bem ruim. Então, eu tenho uma parte maior que eu não tenho saco, então não posso dizer. Não vai dar tempo porque essa mulher não para de falar. Não para de falar. Aí, ó, pegou, faz um bolinho. Vou fazer aqui, ó.
Esse é aquele lá que a gente comemos aqui na comida. É, ó, é muito bom. Faz um bolinho, aí tu pega o pauzinho e vai. Tuxa, sem dó. Tuxa lá na carne, sem dó. Mas faz tempo que eu não faço isso, eu preciso fazer essa receita, viu? Tuxa na carne sem dó. Não é verdade? É, tuxa. Tô, tuxa aí e vai amassando. Vai apertando. Pega o bichinho e vai acertando no molde, ó. Eu vou ser muito boa nessa receita. Vai? Vou ser muito boa. Essa receita tá pra mim ali, ó. Tá até vermelho. Tu tem habilidade? Eu tenho. Eita, meu filho, é que eu não tô praticando, mas tá certo. O Restart falou que tu tá tomando um negócio diferente. Eu fiquei com as prisões, né, com os negócios lá. Aí o assistente social lá, que tem lá dentro, a gente tem celular, a gente tem ar-condicionado, tem tudo. Assistente social lá, uma gente vindo me deu um... uns Danone lá pra tomar, deu umas Activia pra nós tomar, pra sortar os negócios, né? É que eu misturei com uma par de coisa, mano. Eu misturei, velho, misturei com as Activia. Misturei Activia com Doril e meu cocô sumiu, velho. Misturei Activia com Viagra e caguei duro, velho. Misturei Activia com Skol e tô cagando redondo, mano. Aí, misturei essa que tive com o Luan Santana e tô cagando meteoro, velho. Não, essa pode... misturei essa que tive com a Telecena e tô cagando de hora em hora, velho. Misturei mesmo. Velho. Você toma que tive, né, mano? Misturei a que tive com um Cheetos e é impossível cagar um só. Essa foi boa, mano. Eu tô tipo o Johnny Walker, cagando e andando, né? É nóis. Dina, por que que seu pai ama a sua avó? Meu pai ama minha avó porque minha avó, ele fala que ela é uma estrela. Ela fala que é uma estrela. Eu falei, pai, por que é uma estrela? Porque ela brilha muito. Ele falou, não, porque tá milhares e milhares de quilômetros da Terra. Tadinha da minha avó. Meu pai tem cada uma, tio. Sabe por que meu pai, ele tem medo do bicho? Ele não tem medo do bicho papão. Eu tenho medo do bicho papão, sabe? Ele também tem. Você acredita no bicho papão? Eu não. Você acredita no bicho papão? Eu acredito, ele existe sim, porque uma vez tava chovendo muito nesse dia, que era de noite, o meu pai tava viajando, né? Aí eu falei, vou lá com a minha mãe, porque ela deve estar com muito medo dos raios e relâmpagos aqui que tá dando das nuvens negras, né? Aí ele foi lá no quarto da minha mãe, aí, a hora que eu abri a porta do quarto da minha mãe, eu vi um bicho peludo em cima dela. Aí eu gritei, ele gritou, a minha mãe já tava gritando. Ela já tava. Aí, ele pulou a janela. Era o bicho papão. Por pouco que o bicho papão não come a minha mãe. Eu que salvei. Mas a minha mãe falou que não era pra contar pro meu pai. Eu gritei mesmo. Você ia fazer a mesma coisa. A minha mãe falou que não era pra falar pro meu pai, porque o meu pai que tem medo do bicho papão. É ele que tem, meu pai. Meu pai tem cada uma, tio. Só que meu pai... Sabe o que meu pai faz? Ele chupa chupeta. É verdade. Porque o meu quarto tá aqui, né? Aí tem a parede, né? Aí eu acordo da minha mãe e do meu pai, né? Aí, às vezes, de noite, de vez em quando, toda vez, eu escuto meu pai falando assim pra minha mãe, cadê minha chupetinha? Eu vou querer minha chupetinha hoje, você prometeu. Eu acho que é minha mãe que controla a chupeta dele. Porque eu já fui lá no quarto dela procurando, não tava na fronha, não tava no travesseiro, não tava no criado surdo, não tava em lugar nenhum. Mas eu nem vou falar nada. Cada coisa. Minha avó, eu não vou me meter nisso, não. Nem vou dar minha opinião, porque a minha avó falou que opinião é igual a bunda, cada um tem a sua e dá quando quer. Eu não quero nem saber disso. Pra encerrar esse bloco, arte popular. Vamos balançar, vamos balançar. Vamos balançar, vamos balançar. Vamos balançar. Ela quer parar, ela tá dançando, o pipolho tá de olho. Cuidado com a cabeça do pipolho, ela tá dançando, o pipolho tá de olho. Cuidado com a cabeça, ela tá dançando, o pipolho tá de olho. Cuidado com a cabeça do pipolho, ela tá dançando, o pipolho tá de olho.
esporte popular, hein, Gui? Vambora! E se me bate fugir? Ó, moleque! Tá gostoso, né? Vamos de novo, vamos de novo! Ô, Pimpolho! Pimpolho é um cara bem legal. Pena que não pode ver mulher. Tá dando ele já pede pra baixar. Já pede pra baixar. Do pimpolho, ela tá dançando, pimpolho tá de olho, cuidado com a cabeça, ela tá dançando, pimpolho tá de olho, cuidado com a cabeça do pimpolho, ela tá dançando, pimpolho tá de olho, é o chão, cuidado com o pimpolho, eu sou pimpolho, sou ruim da mulherada, vejo tudo sem parar, de me olhar, tá logo devagar, tá acabando, mais falar, vai caindo, agora pode levantar. Fique aí ligadinho, porque daqui a pouco tem Estrela da Casa. Alô, galera, eu sou o Léo Magalhães, quero desejar a todos vocês um feliz ano novo. Continuem ligados no programa Almoço de Estrelas. Bem, gente, estamos no final do ano. Graças a Deus, temos que agradecer. Estamos com a família unida, eu, o Paulo, o Marco, né, filho? Perfeito. E vamos desejar a todos vocês, telespectadores, uma boa passagem de ano e que o ano que vem seja um ano de muita alegria e bastante saúde para nós todos. Sem saúde nada anda. Obrigado, meu Deus, por tudo que vocês me deram, vocês, meus filhos, por tudo isso que nós passamos juntos. Né, Paulão? Tamo junto. Feliz ano novo. Amém. Amém. Adeus, ano velho, feliz ano novo. Valeu, galera, que esse ano que chega seja repleto de felicidade pra você. Feliz ano novo! Alô, galera, aqui é o Edson. Aqui é o Hudson. É isso aí, nós estamos aqui pra dizer pra vocês que nós estamos passando por aqui. Nossa, tá... E galera, nós somos do Tijuana! Estamos aqui pra desejar um boa. Um boa, eu que tô bêbado. Pensa num cabra muito talentoso e inteligente, Silvio Brito, e um acústico de Tijuana. Pode falar, Silvio. Eu também, desde quando era criança, que eu sou fã do Marquinhos, e teu também. Você sabe que o Márcio Franco disse que é assim, o Márcio Franco tava brincando com a gente, falando assim, quando uma pessoa vem pedir autógrafo, ele já fala assim, como é que é o nome da sua mãe mesmo? Mas vamos falar. Marquinhos, tu já passou dos 40? A música pra mudar o mundo. Canta aí, dá uma palhinha pra gente. Vamos pra mudar o mundo. Ah, eu acho que quem vai saber fazer isso bacana é ele, viu? Porque ele fez umas coisas assim ótimas, né? Tá, fala, uma pra mudar o mundo. Depois nós vamos contar uma... Qual seria aí, mais? Qual que você quer? Vamos fazer uma para mudar o mundo, vai. vamos fazer aquela... Põe um dó maior, vai. Dó maior, fio. Eu queria ser um homem mais forte e poderoso da terra, para acabar de uma vez com a violência, com o ódio e com todas as guerras. Eu queria ser um homem mais rico, mesmo que por segundos, pra saciar toda a sede e matar toda a fome que ainda existem no mundo. Sonhava quando eu era criança ser um super-herói. Gostava de brincar de xerife cowboy, pra prender não somente em barracos, mas também nos porões dos palácios os verdadeiros ladrões. Queria mesmo que por um dia ser o presidente da ONU, da OPEP ou de qualquer nação, com um murro na mesa bem forte, expedir com firmeza uma ordem, chegar de corrupção. Ah, chega de ficar calado, de ver tudo errado, de só dizer sim. Seja o que Deus quiser, mas eu não acredito que Deus queira assim. Chega de ficar parado, de ser enganado, de ter dó de mim. Seja assim como Deus quis, eu acho que Ele quis ver todo mundo feliz. Epa! Nossa! Falei pra você? Nossa! Eu cantei um pedaço, ainda tem outro pedaço.
bicho vai pegar. Tô chegando de bicho, tô chegando e é de bicho. Pare para com essa história de se fazer difícil. Eu tô chegando, tô chegando e é de bicho. Pode parar com essa marra, pode parando com isso. Não dá bobeira não, cê tá na minha mão. Segunda-feira é só história pra contar. Não vem com ideia não, não quero confusão. Mas vamos junto que hoje o bicho vai pegar. Chegou a tropa de elite, osso duro de rua. Pega um, pega geral, também vai pegar você. Tropa de elite, osso duro de rua. Pega um, pega geral e também vai pegar você. De elite, osso duro de rua. Pega um, pega geral, também vai pegar você. Tropa de elite, osso duro de rua. Pega um, pega geral e também vai pegar você. Chega pra lá, chega pra lá, chega pra lá. Vou chegando e vou passar. Chega de repente, vai ser diferente. Sai na minha frente, meu irmão. Não, não vem com isso não. Tô chegando é de ladrão, porque quando eu pego, levo pela mão. Eu não mando recado, vou na contramão. Não dá bobeira não, cê tá na chora, mas a mãe não escuta. E você nada pra fora, mas a bala te puxa. Hoje pode ser meu dia, pode até ser o seu. A diferença é que eu vou embora, mas eu levo o que é meu. Tropa de elite, osso duro de rua. Pega um, pega geral, também vai pegar você. Tropa de elite, osso duro de rua. Pega um, pega geral e também vai pegar você. Tropa de elite, osso duro. Pega um, pega geral, também vai pegar você. Tropa de elite, osso duro de rua. Pega um, pega geral e também vai. Acústico aqui, ó, tropa de elite Tijuana. Muro de concreto, pode derrubar. É Tijuana, pau vai quebrar. Tropa de elite, osso duro de rua. Pega um, pega geral, também vai pegar você. Tropa de elite, osso duro de ruê. Pega um, pega geral e também vai pegar você. Tropa de elite, osso duro de ruê. Pega um, pega geral, também vai pegar você. Tropa de elite, osso duro de ruê. Pega um, pega geral e também E pra encerrar o bloco, Edson Hudson. Te amo tanto, amor. Se eu fosse Deus, livraria você dos perigos e de me fazer sofrer. Te amo tanto, amor. Se eu fosse Deus, faria você me amar, faria comigo sonhar e a gente viver. Mas eu não sou ele, sou um simples mortal que vive na vida um amor total. Mas sou filho dele e tenho muito amor pra te levar pro céu. Demorou, demorou pra te levar pro céu. Te levar pro céu. Te levar pro céu com meu amor. Te levar pro céu. Demorou, demorou. Te levar pro céu. Te levar pro céu. Te levar pro céu com meu amor. Te levar pro céu. Demorou, demorou. Se eu fosse Deus, livraria você dos perigos e de me fazer sofrer. Te amo tanto, amor. Se eu fosse Deus, faria você me amar,
faria comigo sonhar e a gente viver. Mas eu não sou ele, sou um simples mortal que vive na vida um amor total. Mas sou filho dele e tenho muito amor pra te levar pro céu. Demorou, demorou pra te levar pro céu. Te levar pro céu. Te levar pro céu com meu amor. Te levar pro céu. Demorou, demorou. Te levar pro céu. Te levar pro céu. Te levar pro céu com meu amor. Te levar pro céu. Demorou, demorou. Fique aí ligadinho, porque daqui a pouco tem Estrela da Casa. Você que está sempre ligado na gente aqui no Almoço de Estrelas, eu quero desejar para você, ao Rogério, a toda a equipe e a todos os telespectadores um ano novo cheio de alegria, muita coisa boa acontecendo para você. Pense sempre positivo e vamos pensar, ver se o Brasil ganha, né, gente? Porque se não ganhar, é muito difícil. Feliz ano novo, gente! Feliz ano velho! Saudações, galera! Nós, da família Fala Mansa, estamos aqui no Almoço de Estrelas para desejar a todos vocês um feliz ano novo! Alô, galera, aqui é o Edson. E aqui é o Hudson. E nós também estamos aqui no Almoço de Estrelas junto com o nosso amigo Rogério para desejar um feliz ano novo para vocês. Felicidades! Já esqueci. Eu falo comida? Bom papo. Bom papo. Nossa, que cheiro. Cheiro do quê? De gostosura. De gostosura. Eu não tô sentindo cheiro nenhum. Vamos lá. Gente, agora é pra rir. Os melhores momentos de César e Paulinho, Edson e Hudson e Rio Negro e São Limões. Não. Marlene Marlene. Que história é essa aí, cara? Ah, não é. Marlene Marlene? O que esse cara tá falando, rapaz? Nesse negócio assim, que vocês tinham um programa de televisão, de fazer... Nossa. Você acredita isso? Juro. Olha o que é a lei da atração, cara. Nós brincava de programa de culinária na época que não existia programa de culinária. Não tinha nem a Palmirinha? A Palmirinha já tava começando. A gente falava assim, tipo assim, essa câmera tá... A gente fingia que nós era duas bichas, sabe? É, boa noite, da Marli. Eu, boa noite, da Marlene. Hoje serviremos quirera de uma maneira muito especial, porque a quirera em si, sozinha, é uma porcaria. É bom com camarão. Hoje nós vamos fazer ovos de pardal. E a gente ficava brincando de inventar receita, mas isso já é uma influência do sabe circo. Sabe uma coisa que nós comia lá em Goiás antigamente? Cara, uma coisa que chama tanajura. Já ouviu falar disso? Olha, isso é uma formiga que tem uma bunda assim, cara. É muito gostoso aquilo, é inacreditável. Essa júria a bunda. É, aquela formiga aí sabe, porque o corpo dela é pequenininho, mas a bunda dela é enorme assim. Aí você arranca o corpo dela e só come a bunda. É bom, cara. Pô, e é rico em proteína boa. Não, é verdade. Pesquisa na internet, você vai querer fazer aqui. Você que faz sucesso em Goiás, que você arrebenta em Goiás, lá, porque agora... tem que ir comendo bunda por lá. É verdade. Tu tem uma história do tempo de roça, que você tirava o leite da vaca, é isso ou não? É, nós fazia de tudo na roça, né? Assim, em termos de trabalhar. É, aquilo que a estrutura física aguentava, né? E tirar leite é comum. Quem mora na roça sempre tem umas vaquinhas de leite lá. E você quer que eu conte aquela história aqui? Essa mesmo. Porque uma pessoa normal, de estatura média igual você, o Rio Negro, geralmente, quando não tinha ordenha, que hoje já tá máquina, tira o leite, né? Claro. Mas era na mão, era na unha mesmo. Então, vamos fazer o seguinte. Esse é o tetão de vaca. Então, aqui são duas, né? Que a gente pega com as duas mãos. Cada um numa teta. Ah, é? É, então esse aqui tá parecendo mais o trem do boi que é de vamos vaca, lá, né? Vamos lá, vai. Ó, pessoal, aqui tem uma vaca. Ela tem esse tetão. Solimões vai ensinar a vocês. Isso aqui é Globo Rural. Então, eu vou tirar o leite. Uma pessoa normal tiraria o leite assim, né? Nessa posição, né? Com o balde aqui no meio da perna. Eu seguro fazendo, pra você o microfone, fazendo, vai lá. Fazendo isso aqui, ó.
né? Ou sentado num banquinho com o balde no meio da perna. E eu pendurava o balde no pescoço e fazia assim, ó. Tem histórias incríveis, aquela do corcel azul. Que não, você tem foi... muitas. Conta uma pra gente, conta do corcel azul pra gente, como é tem que foi? Tem muita história, conta do bordeiro. Do bordeiro é de circo, quando a gente fez muito circo, trabalhava muito em circo e tal. Então o circo era, a gente cantava, o pessoal comprava os ingressos, entrava no circo e era dividido a renda, 50% pro circo, 50% pro artista. E aí, no primeiro circo que a gente foi, em 1981, com a música Noite Maravilhosa estourada, aí o dono do circo veio, eu desci do carro, fui lá cumprimentar ele, todo feliz. Poxa, César e Paulinho, no meu circo. Tá, vocês trouxeram o bordeiro? Eu não sabia o que era, né? Falei, pera um pouquinho aí, vou perguntar pro meu irmão no carro. Paulinho, o dono do circo tá tudo feliz. E perguntou se a gente trouxe o bordeiro. O Paulinho falou, volta lá e fala pra ele que tá internado com febre. Na próxima viagem a gente traz ele. É, o bordeiro era os ingressos, eu não sabia, nem ele. Agora vamos fazer o seguinte, né? Vocês já nasceram, o pai já tinha... Já nasceu um palhaço assim. Não, já nasceram bem. Vocês passaram alguma perrenha daquela assim? Mas muita. Rapaz, muita. Ficamos sem comer. Nós ficamos. Muito? Nós passamos tanta fome na vida nossa. De verdade isso? De verdade. Que nós temos 1,5 metros de tripa virgem. Passou comigo. Não, pra você ter ideia, em 81, nós gravávamos na Chanticleer, o Arne. Faz tempo pra caramba. Foi em 81. Aí mandaram nós avião, um hotel maravilhoso, e nós não tínhamos dinheiro. Aí chegamos lá e deu um problema na divulgação, que o Arne tinha bastante artista. Quando nós chegamos lá, o divulgador não foi pegar a gente e nós ficamos no hotel. E deu hora do almoço. Nada dele vinha, hora da janta, nada dele vinha, nós não comemos. Aí no outro dia, nós não tomamos café porque nós não tínhamos dinheiro. Hotel 5 estrelas. E hotel caríssimo. Nós só bebíamos água de torneira, pra você ter ideia. Nossa. No terceiro dia, eu falei, César, não aguento mais, nós vamos morrer de fome. Aí contamos o dinheiro, tinha no dinheiro de hoje uns 10 reais, 20 reais. Nós descemos ao hotel e fomos num barzinho. Explicamos pro dono do bar. Aí ele fez um prato com carne de sol, batata, comida... Piqui, bem, arroz com piqui. Bem forte. E nós comemos, fomos no hotel, desmaiamos. Aí, no outro dia, o divulgador foi lá. Ó, vocês desculpem, aí deu um rolo na agenda com outros artistas, que chegou outro artista e tal. E vocês foram bem tratados aí, o hotel. Nossa, hotel 5 estrelas. E a comida é boa? Aí o César falou, não, nós não comemos, porque nós não tínhamos dinheiro para comer. Ele falou, não, mas estava tudo pago. A companhia paga tudo. Vocês podiam ter comido. Mas não sabia. Ficamos 3 dias sem comer. Nós quase morremos de fome. Lá em Brasília. E agora vamos curtir os melhores momentos com meu amigo querido Santana, o cantador. Santana, o cantador. Acontecer tudo, inclusive nada. Se a peste não, a lagarta seja até o dia em que criança. Se a peste não, que a burrinha da felicidade nunca se atrasa. Se a peste não, amanhã ela para na porta da tua casa. Oh, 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 se a peste não, toda caminhada começa no primeiro passo. A natureza não tem pressa, segue o seu compasso. Inexoravelmente chega lá. Seja lavadeira.
ir mais alto vai ter que suar. Tudo, inclusive nada. Se aveste, a lagarta rasteja até o dia em que cria asa. Que a burrinha da felicidade nunca se atrasa. Se aveste, amanhã ela para na porta da tua casa. Toda caminhada começa no primeiro passo. A natureza não tem pressa, segue o seu compasso. Inexoravelmente chega lá, oh. Subindo a ladeira, seja princesa ou seja lavadeira, pra ir mais alto vai ter que suar. Xalalalalala, xalalalalala. Cantador. Ah, rapaz. Eu sou sertanejo. Sim, sou mas mameluco. Sim. Sou mameluco, é mistura de índio com branco, né? E eu, o Santana é uma homenagem que eu fiz à mãe de Luiz Gonzaga, que era Santana. Ah, é? A minha bisa, que era Santana. Minha tia-avó, Ana Maria Rodovalho de Alencar, que morava aqui em São Paulo. Faleceu com mais de 100 anos, que era compositora, cantora e compositora, ficou no anonimato. O apelido dela era Santana e a gente carinhosamente chamava Tia Tana. Era. Aí, todas essas Santanas da família, a gente quis fazer uma homenagem. Porque eu acho o seguinte, como eu achava que o forró era muito machista, eu queria um nome comum de dois. Serve para homem, serve para mulher. Santana. E era a festa principal do mês do nordestino antigamente, era Santana. 10 dias de festa. Quem transformou o São João na maior festa do Brasil foi Luiz Gonzaga. Aí, o cantador, por quê? Porque a gente tem que sonhar, né? Santana, Carlos Santana, o guitarrista. Não perfeito, canta. Perfeito, perfeito. Ele não canta. Aí eu... Botou Santana, mas o cantador. Não é o guitarrista, não. Agora, tu sonhava em ser o cantador, é isso que quer dizer? Eu sempre gostei disso. Porque existem vários tipos de cantadores. Tem o cantador esse que repete o que os outros dizem, conta histórias. O cantador é um contador de histórias, um cantador de histórias. E tem aquele que improvisa. Também, faz na hora o verso. Feito João Paraibano, Ivanildo Vila Nova, lá do Ceará, meu conterrâneo Geraldo Amâncio. Então, são fantásticos, né? Grandes poetas que tem, que faz de improviso, cria na hora. Teve um improviso de Geraldo Amâncio lá na minha terra, em Juazeiro do Norte. Abriram o envelope, porque o tema que sai é... Ninguém sabe, é o Oscar. Vai para, né? Abre o envelope. Quando abriram o envelope, aí tinha o tema para a cantoria. Michael Jackson. Michael Jackson tinha acabado de morrer. Quando o diretor lá abriu o tema da cantoria é Michael Jackson. Aí Geraldo Amâncio saiu com esse verso. Ele disse, a história de Michael Jackson, eu sei o que aconteceu. Era pobre, ficou rico, conquistou fama, cresceu. Era preto, quis ser branco, mudou de cor e morreu. Dá pra ficar 3 dias aqui desse jeito, rapaz. Pra encerrar esse bloco, César e Paulinho. Eu não tenho dó de rã, nem eu. Eu tenho Fusca, mas é velho, mas tá pago. Não tenho dó de rã, mulher não me rodeia, só porque eu ando de Fusquinha, velho, meia, meia. Não sou um cara belo e vivo sem dinheiro, não tenho canal amarelo, tô sempre sorteiro.
E nem o lelelê eu consigo fazer. Sabe por quê? De fusca velho não tem tchê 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 tchê. De fusca velho não tem tchê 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 tchê. De fusca velho não tem, não humilde residência, não faço tchulha em tchá, porque no fusca velho ninguém quer andar. E nem o lelelê eu consigo fazer, sabe por quê? De fusca velho não tem tchê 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 tchê. De fusca velho não tem tchê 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 tchê. De fusca velho não tem. Com esse fusca velho eu tô que nem rádio sem antena, não tô pegando é nada. É, mas o fusca tá sempre na moda, chique no último. Não tenho dó de rã, mulher não me rodeia, só porque ando de fusquinha, velho, meia, meia. Não sou um cara belo e vivo sem dinheiro, não tenho canal amarelo, tô sempre solteiro. E nem o lelelê eu consigo fazer, sabe por quê? De fusca velho não tem tchê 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 tchê. De fusca velho não tem tchê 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 tchê. De fusca velho não tem, não humilde residência, não faço tchulha em tchá, porque no fusca velho ninguém quer andar. E nem o lelelê eu consigo fazer, sabe por quê? De fusca velho não tem tchê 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 tchê. De fusca velho não tem tchê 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 tchê. De fusca velho não tem tchê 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 tchê. De fusca velho não tem tchê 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 tchê. De fusca velho não tem. Fique aí ligadinho, porque daqui a pouco chegou, tem estrela da casa. Oi pessoal, eu sou o Guilherme Arantes, eu quero desejar um ano de muitas realizações para todos, que o nosso país, o mundo, se encaminhe para tudo que a gente sonha, para você. Assim, todo amor dentro de casa, prosperidade, é o meu desejo, tá? Um super abraço. Alô, galera, aqui quem tá falando é a rapaziada da Turma do Pagode! E hoje estamos aqui pra desejar a todos um feliz ano novo. E se Deus quiser, esse ano vai ser melhor do que o ano que tá ficando pra trás. Então, muita sorte, muita paz no coração, muito amor e muito som da família Turma do Pagode. Valeu! Sucesso! Valeu! Salve, galera, nós somos do Tijuana! E a gente tá aqui pra desejar a todos vocês boas festas! Valeu! Adeus, ano velho! Feliz ano novo! Feliz é o que deseja todo o grupo Arte Popular pra você, pra sua família! Muita felicidade, muita paz! É no ano que vai nascer muito dinheiro no bolso, saúde pra dar e vender. Arte Popular! Feliz ano novo! Chegou a hora do quadro Estrela da Casa. Hoje nós vamos contar a história da Dona Inês, mãe de dois filhos, do Alexandro e da Jeane, e avó de duas netinhas, da Adriele e da Arielle, e é casada há 37 anos com o seu Carlos. Então, pense em amor. Está começando Estrela da Casa. Dá uma olhadinha, agora pense num sol de rachar coco. Vamos pra casa do Dona Inês, que tá calor danado. Vira só
Salvador é isso aqui, ó. A beleza natural é impecável. Agora, como diz o ditado, o dever nos chama. Então vamos pra casa de Dona Inês. Bom dia, Rogério Fernandes. Seja bem-vindo, você e sua equipe, à casa de vocês. Vamos chegar. Bom, o que me levou a escrever esse e-mail foi no sentido de prestar homenagem à minha esposa. Primeiro porque nós já estamos convivendo já há quase 38 anos de casado, e de modo que ela me proporcionou duas coisas maravilhosas na minha vida, que foram meus dois filhos, Alexandre e Jeane, e minhas duas netinhas, Arielle e Adriele. Inês é tudo na minha vida, porque eu fui um menino de origem tão humilde, nós nos conhecemos, ela também é uma pessoa humilde, nos conhecemos, casamos, construímos nossa família, e hoje tudo que eu tenho, eu agradeço primeiro a Deus, e segundo a Inês. Sim, você. Sou caçador sem caça, sem você, a solidão me abraça. Fiquei muito feliz por o pai ter esse passado esse e-mail para homenagear a mãinha. Ela merece, ele sabe muito disso que ela merece. E até estamos lisonjeados em ter o cozinheiro, né? O chefe Rogério. Estou me sentindo um artista, tá? Estou me sentindo uma artista por estar recebendo na nossa residência uma pessoa famosa, né? Fiquei muito feliz nessa homenagem e saber também e podermos mostrar para as pessoas que ainda existe um casamento feliz. São 38 anos de casados, eles estão muito felizes, eles ainda vivem como se fossem namorados ainda. Não é 38 anos parado, assim, sem sair, sem viajar, não. É viajando, é namorados mesmo. Mãe, eu te amo. Solta um beijo pra mãe. Um dia nos encontramos no ônibus. Eu peguei um ônibus, ele também pegou. E naquele tempo, ele tinha passagem e tinha que pular a catraca do ônibus. E aí ele bateu o pé no meu queixo. Aí tinha um outro rapaz que estava junto de mim, aí queria brigar com ele. E aí ele disse assim, não, pancada de amor não dói. Nos apaixonamos mesmo de verdade, nos casamos, passamos por dificuldades, né, que todo casal passa. Eu fiquei doente, muito doente. E ele foi meu braço, depois de Deus, ele foi meu braço forte. Porque se não fosse ele, realmente, eu não teria superado tudo que eu superei. As coisas ruins passam e as boas ficam, e eu prefiro ficar com as boas. É bem melhor, as boas. Cala, fala pra ele. De entrada, a gente está trabalhando com a salada de peixes defumado, que é salmão e o arenque. E um toque de manga com romã. Pro prato principal, um surubim com pasta de amendoim e um arroz frito. E depois, para fechar isso aí, como fala, botar a tampa no caixão, a gente vai terminar com a delícia de manga. Então é almoço de celebridade. Agora eu já sei quando falta respirar. Bom almoço. Maravilhoso. Mesmo? Mesmo. A senhora usa sabão em pó? Usa.
Qual o sabão em pó que a senhora usa? Ala. É verdade isso? É verdade. Então, onde está o seu sabão em pó Ala? Lá na área de serviço. Então, pessoal, me siga que nós vamos achar esse sabão em pó Ala. Vem comigo. A gente vai só lavar umas roupas lá, viu? Ó, é de verdade mesmo. Tá aqui, ó. Sabão Ala, sabão Ala, sabão Ala. Então, vai ganhar um presente. Venha, vai ganhar do sabão em pó Ala uma máquina de lavar. Olha! Vocês vieram na casa certa. Realmente, trata-se de uma pessoa digna, uma família digna. Tanto o casal de filho como as netas. Eles se amam muito. Essa união de amor que eles têm há 38 anos é coisa que hoje não se vê. É um casal assim que tem um diferencial muito importante. É muito família. É uma família assim, muito acolhedora. Muito alegre, muito tranquila, dizendo assim. Então eu sou muito feliz de ser vizinha deles. Família está no coração de Deus. Tem que haver respeito, tem que haver amor, entendeu? E confiança. Se tivesse de casar de novo com ele, eu casaria. Chegamos ao final de mais um quadro Estrela da Casa. Hoje foi a vez de Dona Inês, que tem esse homem apaixonado. Então, escreva pra gente. Amanhã, quem sabe, é a sua vez de ser a estrela. Até a semana que vem, se Deus quiser.